Chute do Ederson, vai sobre o gol, Rogério Correa, mostra pra gente, Rogério. Perna esquerda, tentou o cruzamento, bateu na defesa, volta a bola, ficando com o Ederson, de longe, bateu pro gol, passou perto, mas foi pra fora. Encosta o Negueba na marcação. Ele sai jogando, tocando mais à frente. Ederson, velocidade. Negueba segue marcando. Luxemburgo gritando. Vai, Negueba!
dominou. Vanderlei pedindo também o Negueba, ele tocou para o Negueba. O passe não saiu assim preciso, né? E o Ederson jogou essa bola. Naldinho, na esquerda, Negueba. Leonardo Moura está infiltrado como se fosse um centroavante. Olha o Negueba. Tocou no Ederson. Mais à frente, tocou com o Netinho. Voltou para o Gerson na área. Marcação chega, tira Ederson. Bola ainda bateu no Gerson. Vamos ver o que, é que o árbitro marca ali. Se escanteio ou tiro de meta. Mas na repetição a gente vê quem foi o último a bater. Foi o Gerson. We'll be right back.
Negueba vem na marcação. Cumprindo o papel tático de voltar, ele tem que fazer ali. Só o Vanderlei que não tem essa obrigação. Levantando o